Olá a todos, o vídeo de hoje vai ser um vídeo sobre favoritos do mês. E hoje vamos fazer os favoritos do mês de março, de beleza, que não são muitos. Dois deles são repetidos, mas todos os outros são novos. Portanto, o vídeo de hoje vai ser isto, por isso vamos começar. Então, vou começar com os produtos repetidos, porque quanto mais eu uso estes produtos, mais gosto deles. I'm so sorry, but it's the truth. Estes dois produtos apareceram nos favoritos do mês passado e vão continuar a aparecer, porque são mesmo daqueles produtos que, ok, vê-se logo instantaneamente diferenças, mas quanto mais eu uso, mais diferenças eu vejo e mais eu gosto deles. Portanto, olhem. Aqui estão de novo estes dois da Kerastase, que lá está, apareceram no mês passado. O óleo para pôr as nas pontas e para deixar as pontas menos espigadas, neste caso, evitar que elas fiquem espigadas. Brilhantes, suaves, macias e também ajuda como protetor de calor. Este óleo é top. E este noite, que pá, isto é tão bom. Meu Deus, este serum Cicanui, isto especificamente é da linha Blonde Absolute. Cabelos claros, loiros, platinados, como a deixas, claros, como o meu, mais aclarados. Pronto, especificamente esta é da linha Blonde Absolute, sendo que vocês têm este óleo específico normal, portanto sem ser da linha Blonde Absolute, sendo que eu gosto mais do da linha Blonde Absolute, porque eu já tive o rosa, que tinha antes de existir este, é ótimo, mas este é melhor, porque em termos de luminosidade no cabelo, é uma cena, a sério, este óleo é uma cena, e a suavidade e as pontas, mind blown. E este produto, este aqui é que eu nunca experimentei o equivalente sem ser da linha Blonde Absolute, que é assim castanho, mas tem um packaging preto, que é um sérum para deixar de noite no cabelo, portanto vocês põem nas pontas, tal como este, põem nas pontas. Este aqui é tipo em creme e vocês dormem com isto e de manhã, vocês não precisam de lavar, há muita gente que às vezes me pergunta se é preciso lavar. Não, isto é leave-in, qualquer um dos dois. Isto aqui vocês podem fazer em top-up durante o dia. Este é suposto pôr antes de se deitarem, dormirem com ele e as vossas pontas acordam rejuvenescidas. Lá está, eu sei que me estou a repetir, já falei deles no mês passado. Mas eu continuo a achar que isto é maravilhoso. Eu acho que o meu cabelo está cada vez melhor. Cada vez menos eu sinto necessidade de cortar ou de... Sendo que o corte faz sempre bem, mas eu não sinto que o meu cabelo esteja estragado. Literalmente eu acho que deve ser estes dois. Principalmente este em termos de reparação e este em termos de brilho. E por falar em cabelo hidratado, esta máscara saiu na caixinha do Look Fantastic do mês de março. E eu estou apaixonada. E agora acho que preciso da grande. É da Christophe Robin e esta é a máscara regeneradora. O que é que eu leio sempre o francês primeiro? Eu acho que todos fazemos isto. Regenerating Mask with Rare Prickly Pear Seed Oil. Pronto, é uma máscara regeneradora. Isto é um nome pequeno, 50 ml, e deu-me para duas utilizações, eu já só tenho um bocadinho cá dentro. Vocês conseguem ver que já não tenho muito mais, portanto, deu-me para duas utilizações, sendo que não deu para pôr, obviamente, no cabelo todo. Mas também é uma máscara regeneradora, não vou até à raiz, eu vou para aí até às orelhas. Isto para dizer então que esta máscara é maravilhosa. Deixa o cabelo suave, sedoso, eu ia dizer sedoso e suave ao mesmo tempo, ia-me sair suadoso. Suave e sedoso, super brilhante, super reparado, condicionante, regeneradora, maravilhosa para o cabelo. Para cabelos muito compridos ou cabelos que estejam, tenham muito cabelo, às vezes é preciso uma quantidade exorbitante de máscara para conseguir chegar tipo, ao cabelo todo e fazer alguma diferença. Eu sinto, pelo menos, que às vezes eu tenho que pôr muita quantidade de máscara porque tenho tanto cabelo e tão longo. Esta máscara é tão poderosa que, vocês estão a ver, este tamanho pequenino, deu-me para duas vezes e ainda tenho aqui mais metade e realmente eu não tenho uma diferença gigante. E já agora, para todas as pessoas que recebem a caixa do Look Fantastic, digam o que é que vocês acharam desta máscara, porque eu já recebi algum feedback de algumas pessoas desse lado a dizerem que adoraram também a máscara. E digam se sou eu, se sou só eu que acho, mas esta máscara cheira, literalmente, sem tirar nem pôr, exatamente igual a Chanel número 5. Eu não estou a gozar. Eu tenho aqui um Chanel número 5, vocês veem. Eu conheço bem o cheiro. Isto é Chanel número 5 dentro de uma máscara de cabelo. O cheiro de Chanel número 5 às vezes é muito intenso e eu pensei, ui, o meu cabelo vai ficar com um cheiro bem intenso. Não, fica suave e lavadinho, que é aquele cheiro a Chanel número 5 lavadinho. Pá, quem conhece Chanel número 5 e quem tem esta máscara, e digam-me lá se isto não cheira na Chanel número 5. Vegan cruelty free e cheira a Chanel número 5. Não quero causar polémica, mas eu acho que cheira a Chanel número 5. Ok, acabámos com o cabelo. Temos que falar aqui de dois produtos de tratamento. Um deles é da The Ordinary e eu já estou a usar há mais de um mês e só agora é que vou falar dele, porque ele está quase a acabar e eu pensei, como assim? Eu já estou a acabar isto e nunca falei dele. Então, olha só como é que ele já está. Já está magro. Este é o Squalane Cleanser da The Ordinary. É um cleanser à base de squalane. Ele especificamente é para deixar a pele suave e mais hidratada. Eu sinto que ele funciona muito bem por causa da textura que ele tem. Ele sai como se fosse tipo um bálsamo branco, mais espesso, tipo uma textura entre o creme e o bálsamo, espesso, branco. E vocês começam a trabalhar nas mãos e ele rapidamente durante, sei lá, se trabalharem durante 10, 20 segundos, ele rapidamente se transforma de bálsamo creme para óleo. E transforma-se num óleo esmaltante, basicamente. Vocês obviamente também o podem utilizar como óleo de limpeza normal na pele, tipo sem terem maquilhagem, mas eu gosto especificamente dele porque eu gosto mais para limpar a pele sem nada no rosto, sem maquilhagem, eu gosto mais de gés de limpeza, espumas de limpeza, etc. E para retirar a maquilhagem eu gosto dos cleansing balms, os bálsamos de limpeza e os óleos de limpeza. E este aqui é tipo um híbrido entre um bálsamo de limpeza e um óleo de limpeza da The Ordinary, que é uma marca que eu adoro, como vocês sabem, e é super barato. Pronto, vocês têm o tamanho de 150 ml e o de 50, eu comprei 50, que é este aqui que já estou quase a acabar com ele, eu já o tenho há mais de um...
já deve ter para aí há 2 meses. Estou tipo a meio, se calhar menos de meio, pronto, não dura imenso, mas de qualquer das formas, 50 ml, eu sei que ele foi tipo 5 ou 6 euros, não foi caro e ele literalmente remove a maquilhagem toda. Não arde nos olhos, não deixa os olhos tipo manchados, embaciados, sabem? E deixa a pele super, super suave. Mesmo para as peles mais secas que não gostam daquela sensação repuxada depois de fazer a limpeza, este aqui deixa mesmo a pele suave e hidratada. E depois o outro produto de tratamento que eu tenho que falar também é de utilizar para aí há 2 ou 3 meses, já lhe é um grande avanço. E também, não sei como é que não falei ainda dele aqui, porque eu estou apaixonada. É o creme de olhos da Mizone que eu encomendei do site YesStyle. Já houve quem me dissesse nos comentários que vendia-se este creme, especificamente acho que era Onenotin ou Onaprimor, eu não tenho a certeza, de qualquer das formas eu vou deixar barra que eu deixo sempre aqui no rodapé. Mizone Multifunction Snail Repair Cream, portanto é um creme de olhos da marca Mizone que é a base de baba de caracol. Eu comprei, lá está no site YesStyle, porque ficou mais barato, ficou tipo a 9€, se não estou em erro. É uma embalagem de vidro e traz 25 ml, é o tamanho normal, apesar da embalagem ser enorme. Eu já lhe dei um grande avanço. Atenção que o creme não vinha cheio até acima, mas eu já lhe dei um grande, grande avanço e lá está. Estou apaixonada por este creme, porque ele é composto à base de 80% de baba de caracol e pronto, lá está. Eu tenho um problema claramente com caracóis, eu já disse aqui no canal. Mas a verdade é que a baba de caracol é boa para a pele. E a verdade é que, para além de eu sentir que este creme me hidrata super bem a zona ocular à volta dos olhos, sem me pesar, porque há cremes que são extremamente hidratantes e deixam esta zona gordurosa e deixam com aquelas bolinhas de sebo. Eu nem tenho muita tendência para fazer essas bolinhas de sebo, mas às vezes acontece e eu sei que é bastante comum. Este é uma textura, ele não é uma textura pegajosa nem pesada, é uma textura bem levezinha, é tipo um creme bem suave, bem fluido, muito fácil de absorção. Mas a verdade é que, para além de me deixar a zona ocular hidratada, ele ajuda imenso com as linhas. Principalmente, eu tenho umas linhas que eventualmente vão sair, que são iguaizinhas às do meu pai, eu sou tipo fotocópia do meu pai. São umas linhas que, às vezes, quando eu estou mais cansada, vocês veem tipo aqui um corte na minha maçã do rosto e eventualmente este corte vai se unir aqui acima, que o meu pai tem exatamente daqui até aqui ao corte. Eu só tenho às vezes o corte, sendo que às vezes estiver mais cansada, fica mais vincado e vem mais aqui para esta zona dos olhos e eu começo a pensar, oh my God, ele está a vir, porque eu sei que ele vai chegar um dia. Eu nunca mais vi o corte! Eu nunca mais vi o corte! E tudo o que é tipo estas zonas aqui de, tipo, faz linhas de expressão, eu tipo, tão suavizadas. Eu já não tenho muita tendência, mas I love it! O creme é muito bom. Eu não sei se volto a utilizar outro creme. Eu uso este durante o dia. Eu estou a utilizar o da Inkylice de retinol à noite e uso este durante o dia. Eu acho que vou voltar sempre para este, porque este creme é muito bom. Muito bom. E ele diz que, eu não sei se é verdade, porque eu não consigo tipo falar com a minha pele e perguntar, olha, estás a desenvolver mais elastina e colagênio? Mas a verdade é que este creme promete que ajuda com a produção de elastina e de colagênio. E eu acredito nele, porque a verdade é que eu nunca mais vi aquele corte. Se calhar agora vou estar a editar o vídeo e vou estar a ver o corte. Mas pronto, sabem, eu sinto que isto está tudo muito mais firme aqui à volta, mais esticadinho e hidratado e suave, não há cá texturas, nem gordurinhas, nem nada, nem secura. This is very, very good. Ok, antes de passar para a maquilhagem, tenho só que recordar que eu amo estes cremes. Já falei deles várias vezes aqui no canal. Sendo que das outras vezes, sempre que eu falei, foi nos achados de espera um bocado e durante o verão passado, que foi quando eu acho que estes cremes tiram mais ou menos nesta altura do ano passado e eu experimentei no verão, falei imenso do de coconut oil ou de óleo de coco. Tudo cheira a coco. Basicamente foi o que eu falei sempre, até apareceu nos meus achados de espera um bocado. E agora, finalmente, passado quase um ano depois, eu decidi, ok, tipo, já usaste 3 embalagens para aí do de coco, está na hora de experimentares o de cherry blossom, que é a flor de cerejeira. E óleo de jojoba. É tão bom. Eu adoro coco. Adoro o outro creme. Já tive vários do outro, mas eu não sei qual é que prefiro agora. São os dois tão bons. Eu acho que este, para esta altura do ano, é mais adequado, porque é mesmo aquele cheiro floral, suave, a primavera, meio powdery, sabem? Ah, dá-me vontade de ir cheirar as flores. Eu sei que se for cheirar as flores eu vou espirrar, mas dá-me vontade de ir para a rua e cheirar as flores, porque isto cheira tão bem. A textura é exatamente igual à de óleo de coco. Os body soufflés da Nivea são incríveis. Eu compro sempre que eles estão em promoção no Continente, eles normalmente andam a rondar os 6€ e eu compro quando eles estão a 4€, são os dois ótimos. Os cheiros, não consigo escolher. Literalmente eu já tive imensos de coco e achei que o de coco ia ser sempre o meu favorito, porque eu até nem sou grande fã de cheiros muito florais, como vocês sabem. Sinto que já anda a mudar um bocadinho, mas acima de tudo prefiro mais cheiros frutados, for sure. Mas este Cherry Blossom e Jojoba Oil é toda uma experiência suave, feminina e hidratante na pele. E estou apaixonada. Ok, por fim, tenho 2 produtos de maquilhagem para falar, que são os únicos produtos novos que eu tenho e que tenho estado a utilizar bastante, sendo que, eu sei que há muita gente que quer saber a minha review. Quem não me segue no Instagram anda a perder, porque eu falei imenso deste pincel no Instagram. Até fiz um Reels todo giro com este pincel. Portanto, vão lá seguir no Instagram por isso. Eu gosto de vocês lá no Instagram também para irem falando comigo diariamente, mandem mensagens, veem os meus lives, falam comigo nos enquetes, aqueles questionários todos que eu faço. Portanto, sigam, vou deixar aqui
o username para me irem lá seguir. Eu falei deste pincel especificamente que eu mandava há anos para comprar, a Kathleen Lights, que é a minha youtuber favorita, para quem não sabe e está aqui no canal pela primeira vez, Kathleen Lights é a minha youtuber favorita e ela há anos fala deste pincel da It Cosmetics, que é o Heavenly Luxe Love is the Foundation Brush, que todos os anos tem tipo uma embalagem um bocadinho diferente, é assim sempre um bocado mais tipo festiva e é sempre de edição limitada, sendo que a parte de cima é sempre igual, portanto é em formato de coração, em kabuki, mas é um kabuki específico que não é cortado reto, é um kabuki com... Portanto, parece que abraça a pele, o rosto. O formato dele é muito específico, eu não consigo explicar melhor, mas vou-vos pôr aqui perto. Claro que ele está sujo, obviamente, porque eu não tenho utilizado outra coisa. Pronto. E é kabuki, é um kabuki extremamente denso. É muito, muito bom. Ele é tão denso que não come... Ele não come base nenhuma. As beauty blenders comem-nos imenso produto, os pincéis, quanto mais densos forem, menos produto nos comem, porque estes só precisam, tipo, metade do produto, é o que eu sinto. Ele ajuda imenso com a cobertura, porque lá está, é super denso e compacta muito bem a cobertura. Ao contrário de quase todos os pincéis de base, ele não deixa as riscas do pincel, não deixa as marcas das cerdas, que quase todos os pincéis deixam, seja com bases mais líquidas, menos líquidas, mais mousse, mais cremosas, o que for. Muitas vezes o que acontece é que os pincéis, ok, espalham muito bem, não comem a cobertura nem nada, não comem o produto e não acrescentam, ajudam a acrescentar a cobertura, mas muitas vezes deixam marcas de pincel, deixam aquele look streaky, sabem? E este não deixa isso de todo. E eu acho que tem muito a ver com o facto de ele não ser cortado, de ele ter assim este formato mais almofadado, e ele realmente parece tipo uma almofadinha no rosto. Dá para espalhar tudo. Não tenho utilizado outra coisa desde que o comprei, que foi para aí há 2 ou 3 semanas. Não tenho utilizado outra coisa para aplicar a minha base. E até já experimentei aplicar concealer várias vezes com ele e ele aplica super bem aqui com esta zona do coração de cima. É muito bom o pincel, ok? Eu sei que é um pincel super caro. Este pincel custa tipo 30 libras, eu comprei no Cult Beauty. É imenso para um pincel. Continuo a achar que é super overpriced, é mesmo. Mas se andavam a pensar se valia a pena ou não, 100% que sim. É o melhor pincel de base, é o melhor pincel de rosto que eu tenho neste momento. E não estou a gozar. Eu dei as 30 libras, ok? Eu dei. E portanto, se não valesse a pena, eu não iria dizer isso, porque estava a ser injusta para com o meu dinheiro que custa a ganhar. Portanto, estou-vos a dizer que sim. É muito bom. Ok, por fim temos um blush da Vive. E então são os novos Sunset Blush da marca Vive, da Jamie Genevieve, que eu sou mega fã dela, mega fã da marca. Vou pôr aqui o vídeo, mas eu acho que é deste lado. Eu nunca sei qual é o lado, eu acho que é deste. O vídeo em que eu experimentei tipo os primeiros produtos que ela lançou, neste caso os lip liners, o iluminador e os batons. E agora comprei o blush, sendo que eu ando. Comprei o tom Piazza e quero também comprar o tom Pesca, que são sem dúvida os que chamam mais para mim. Este aqui chamava mais para mim porque é mesmo aquele tom terracota bronzeado de verão, que é mesmo aquele tipo de blush que eu adoro e que é difícil encontrar em muitas marcas, mais escuro, mas mais profundo. A fórmula é maravilhosa, eles são extremamente pigmentados e aparentemente são mate, mas eles têm qualquer coisa que dá uma luminosidade na maçã do rosto, que não é tão luminoso como os Mineralize da MAC. Esses da MAC vocês veem mesmo peruladinho fininho, tipo a Mica. Este não se vê nada, literalmente eu vou pôr aqui perto, vocês não veem nada, mas na maçã do rosto fica tipo vivo, sabem? Tem dimensão. Lá está, o packaging é lindo, os blushes são ótimos, eu ando a resistir a comprar a paleta há bastante tempo, eventualmente eu vou ceder, mas ainda não cedi, e agora quero as eye wands, mas isso é outra questão. By the way, se gostavam de ver review das novas eye wands, as sombras em stick da Vive que saíram, no momento em que eu estou a gravar este vídeo, saíram tipo há 2 ou 3 dias, digam que eu terei todo o gosto. Estou decidida a comprar, mas pronto. Maravilhosos. E pronto, é este vídeo, espero que tenham gostado. Não se esqueçam de dizer em baixo nos comentários, como sempre, como todos os meses. Vamos falar nos comentários, quero saber se já experimentaram algum destes produtos, algum destes é dos vossos favoritos, e se não, quero saber os vossos favoritos do mês de março, para experimentar, obviamente, as coisas que vocês gostam, tal como eu vos dou as minhas recomendações, quero receber as vossas em troca. E espero que tenham gostado do vídeo, espero que tenha sido útil, não se esqueçam de subscrever e partilhar o canal. Próximo vídeo. Anda cá, dizer ao mundo quão fofa tu és. Diz olá à maltinha. Diz que és muito linda e que tens uma pancinha depilada porque fizeste uma ecografia e que estás a fazer uma dieta e que já perdeste 60 gramas. Estás a tornar-te uma fitness cat girl. So pretty, so pretty. Olha a pança depilada. Pancinha! Vai ser um vídeo de favoritos com todos os meses, ou quase todos os meses, exceto os meses em que eu não tenho grandes favoritos. Estou com um humor estranho e vamos falar. Eu não sei o que é que se passa comigo, ok, vamos fazer isto de novo. Suave e sedoso, sua doce. Suave e sedoso, eu hoje estou mesmo com um humor bué estranho.